Você já trabalhou com registro em carteira de trabalho e previdência social? Se a resposta for sim, certamente você tem uma conta do FGTS. E se você tem uma conta do FGTS, pode ter caído dinheiro na sua conta e você ainda não sabe. Na apresentação de hoje. Eu vou te explicar tudo isso. Antes de começarmos a nossa apresentação, eu quero te apresentar uma empresa que está antecipando o saque do FGTS. Se você tem interesse em fazer essa antecipação com juros baixíssimos, e o dinheiro cai na sua conta ainda hoje. Corre no primeiro link da descrição deste vídeo que o patrocinador do canal irá te atender do jeito que você merece. Dito isto, vejam gente, estou usando esse microfone porque o, o de lapela eu não gosto muito do som. Então estou usando o microfone do computador e eu gosto que ele é bonitão, tá bom? Vejam, pessoal, distribuídos mais de 8 bi, 8 bi, bilhões com B de bola, isso aqui foi distribuído entre os trabalhadores que têm contas do FGTS, seja uma conta ativa ou inativa. Crédito nas contas ativas e inativas do FGTS já foi feito em 31 de agosto de 2021, ano base. 2021: Essa distribuição aqui dos lucros do FGTS é referente ao ano base 2021. Todos os anos, quando tem lucros, evidentemente, quando tem rendimentos, as contas do FGTS, a Caixa Econômica Federal, que é a gestora, a administradora de todas as contas do FGTS, está obrigada por lei a fazer a distribuição desse lucro obtido no ano base, no caso específico 2021. Antes de pularmos para a próxima tela, eu vou te explicar o que é uma conta ativa e o que é uma conta inativa, tá? A conta ativa é a conta do seu emprego atual. A conta inativa é aquela conta em que já houve o encerramento do contrato de trabalho. Todas as vezes que você, e aqui eu vou usar um linguajar bem popular, entra em um emprego novo, ou seja, quando você assina um novo contrato de trabalho, o seu empregador está obrigado, por lei, a abrir uma conta vinculada ao FGTS, na Caixa Econômica Federal, e nessa conta depositar todos os meses o equivalente a 8% de sua remuneração. Enquanto você tiver no emprego, ele tem que depositar é, esse percentual. Se assim não o fizer, pode ocorrer, inclusive, a rescisão indireta do contrato de trabalho. Porque o seu patrão, o seu empregador está descumprindo uma obrigação legal. E por isso, encerra-se o vínculo empregatício e ele está obrigado a te pagar todas as verbas indenizatórias legais. Tudo bem? Em resumo, é isso. É importante sabermos que tem uma ação no. Supremo Tribunal Federal, e eu vou apresentar para vocês agora ADI 5090, Ação Direta de Inconstitucionalidade 5090. Essa ação, ela tem como objetivo definir um novo índice de correção monetária dos saldos das contas do FGTS. Nós temos vídeos aqui no canal explicando de forma mais detalhada essa situação. Mas em suma, em resumo a ADI 5090, ela visa substituir a TR por outro índice mais vantajoso, mais favorável aos trabalhadores. Porque a TR, a taxa referencial, está zerada, não rende nada. E por que eu estou dizendo isso? Porque aquelas contas inativas que já houve o encerramento do contrato de trabalho, o seu patrão, como o contrato de trabalho já foi encerrado, não deposita mais todos os meses 8% da sua remuneração. Mas ela tem que ser atualizada monetariamente. O saldo que você tem lá tem que ser atualizado monetariamente. São 3% ao ano, né? Mais a atualização da TR, né? Só que a TR não está rendendo nada, como eu disse, desde 1999. E por isso que um partido político entrou com essa ação no Supremo para tirar a TR de campo e entrar outro índice para atualizar esses valores, um índice que favoreça aos trabalhadores, que seja vantajoso para os trabalhadores. Dou como exemplo o INPC, que inclusive é um dos índices sugeridos lá. Na ação direta de inconstitucionalidade, tá bom? Somente para você conhecer, vamos continuar com a nossa apresentação referente à distribuição dos lucros. Aqui estamos, vamos para a próxima tela. Veja quanto você irá receber. Você vai entrar no aplicativo, deixa eu mostrar o aplicativo antes de prosseguirmos também, gente. Olha, antes você entrava nesse site, tá vendo? Acesso e você, e você consultava aqui, ó, o seu extrato do FGTS. Só que agora mudou, é somente pelo aplicativo do FGTS da Caixa Econômica Federal. Ele está aqui, ó. Deixa eu abrir para vocês. Isso. Você pode tanto aqui no Caixa Trabalhador, aqui é a tela do meu celular, tá, para te mostrar. Bem como você pode fazer também nesse aplicativo aqui, ó, da Caixa, FGTS. Basta baixar aí na sua loja de aplicativo do seu celular. Tudo bem? Então, feito esse procedimento, você vai lá e vai consultar o seu extrato. No extrato, você verifica quanto você irá receber. Mas aqui eu dou alguns exemplos para facilitar a vida de vocês. Suponha que você tenha um saldo lá na conta ativa ou inativa. Pouco interessa para essa finalidade. Se a conta é ativa ou inativa, aquilo que eu já expliquei antes. Tá? se você tem um saldo lá de R$ um mil reais você deve ter recebido aí no seu extrato verifica essa situação r$ 18,63 e centavos na sua conta do fgts a título de distribuição do lucro se você tem por exemplo R$ mil reais aumenta um pouco você vai receber R$ reais e 26 centavos na sua conta do FGTS a título de, de distribuição dos resultados. E aqui eu vou dando alguns exemplos. Quem tem 3.000 recebe R$ 55 55,55 e 89 centavos de distribuição de lucro, R$ 4.000. R$ 74,52 de distribuição de lucro, R$ 5.000,93 e 15 centavos 10 mil de, de saldo, perdão, nas contas recebe de lucro de lucro referente a 2021: R$ 186,30. Deixa eu ver se acabou aqui. Quem tem 20 mil recebe R$ 372,60 na conta. Confere aí, tira o seu extrato e confere aí. Quem tem 100 mil Recebe R$ 1.863 de distribuição dos lucros. E aqui nós encerramos a nossa apresentação. Somente para que vocês tomem conhecimento dessas informações. Dúvida, pessoal? Abaixo nos comentários, mande a sua pergunta, que para mim é sempre uma satisfação. Poder ajudá-los. Essa distribuição do lucro, vou frisar mais uma vez, é referente ao ano base 2021. Estamos acompanhando, vai sair em 2022. Enquanto não sair essa ação, o resultado dessa ação no Supremo Tribunal Federal deve ser pautada, gente, esse ano com certeza. Todos os dias estou acompanhando. No site do Supremo Tribunal Federal, a pauta de julgamento para saber se o presidente incluiu na ordem do dia, na, na pauta de julgamento do dia, a ADI 5090. Nós estamos destrinchando tudo referente ao FGTS. É importante que você esteja ligado aqui no canal para acompanhar essas novidades. E como que você vai fazer isso? Inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações ativando o sininho todas as vezes que eu fizer uma nova publicação você será avisado né bem como deixa o seu like o seu joinha para o youtube entender que neste canal tratamos de assuntos importantes para a sociedade e por fim compartilha este vídeo em suas redes sociais e grupos de whatsapp a fim de que consigamos informar e por consequência ajudarmos ao maior número de pessoas possíveis. Um forte abraço e eu te vejo na minha próxima apresentação. Fiquem com Deus.